Olá, caros alunos, bom dia a todos. Sejam muito bem-vindos às nossas revisões da disciplina de História, né? Nas aulas de hoje e nas próximas semanas, nós vamos observar alguns conteúdos que ao longo do bimestre nós acompanhamos e nós vimos que eram bastante interessantes e relevantes, né? E agora eles serão para responder às questões que eu estou enviando a vocês e também para ajudar na grande avaliação, ok? Gente, qualquer dúvida que vocês venham a ter, não hesitem em me chamar, que eu vou estar aqui para esclarecer todas elas, certo? Forte abraço a todos e vamos então dar início à nossa revisão da disciplina de História. Olá, caros alunos, bom dia a todos. Sejam muito bem-vindos às nossas revisões da disciplina de História, né? Nas aulas de hoje e nas próximas semanas, nós vamos observar alguns conteúdos que ao longo do bimestre nós acompanhamos e nós vimos que eram bastante interessantes e relevantes, né? E agora eles serão para responder às questões que eu estou enviando a vocês e também para ajudar na grande avaliação, ok? Gente, qualquer dúvida que vocês venham a ter, não hesitem em me chamar, que eu vou estar aqui para esclarecer todas elas, certo? Forte abraço a todos e vamos então dar início à nossa revisão da disciplina de História. Bom, pessoal, bom dia a todos. Nós vamos dar início à nossa aula de hoje e nas aulas posteriores, nessa aula e na próxima, na verdade, nós vamos já dar início, como eu já havia falado para vocês, nós vamos dar início à nossa revisão dos conteúdos, já avisando, né, a nossa avaliação do segundo bimestre, ok? Essas duas aulas, então, vão ser muito importantes para vocês, né? Vocês que estarão online, vocês que estarão no presencial e porventura faltarem, né, nas aulas seguintes. Essas aulas elas vão ser importantes para vocês compreenderem um pouco os principais assuntos, né, daquilo que nós vimos, daquilo que vocês viram aqui, no, aqui no, na, nas aulas online e aos que viram presencialmente. Alguns pontos-chave, alguns elementos-chave do conteúdo que nós vimos ao longo desse bimestre, né? Alguns conteúdos vão ser bastante importantes, né? Vão estar presentes nas avaliações de vocês. Outros nós vimos apenas mesmo para compreender, né, o que foi aquele evento, qual a importância daquele evento. E nós vamos ver hoje, né, aqui uma lista de exercícios. Essa lista eu vou passar para vocês, né? E nós vamos responder uma parte agora e a outra parte nós vamos responder na aula seguinte, né? Na semana que vem nós vamos responder essa lista de atividades, já avisando e servindo como revisão para o conteúdo, da avaliação de vocês. Já deixando bem claro que muitas dessas questões, elas não estarão, as questões, na verdade, não estarão presentes na avaliação. Essas questões que eu vou passar para vocês, elas não estarão presentes na questão, mas elas vão servir como base para, por um acaso, vocês responderem, né, terem uma ideia do que responder na avaliação de vocês, ok? Elas vão servir como uma revisão, como uma lembrança do conteúdo que nós vimos, ok? Vamos então aqui avançando um pouco, vamos avançar um pouco para nós compreendermos o que que vai estar presente na avaliação bimestral de vocês de história, ok? Do livro didático de vocês, vamos dizer que todo o conteúdo relacionado vai estar presente, ok? Mas não necessariamente todo o conteúdo, alguns pontos importantes que é o que nós vamos ver nessa aula de hoje e na aula seguinte, né? Por exemplo, nós vamos ver um pouco sobre a questão do populismo na América Latina, nós vamos ver um pouco sobre as principais movimentações comunistas, né, que surgiram durante a Guerra Fria, né, com destaque para as quatro que nós chegamos a ver, que foram a Guerra da Coreia, a Guerra do Vietnã, né, a Revolução Chinesa e a Revolução Cubana, né? São os quatro importantes elementos, que merecem destaque nessa manifestação, nessas movimentações comunistas, né, após a Guerra Mundial, durante a Guerra Fria. Nós vamos ver também um pouco sobre o processo de descolonização, tanto na África quanto na Ásia,
Nós vamos ver quais foram as suas consequências, quais foram os principais conflitos existentes, né? Qual era o panorama dessas colônias e o que causou esse processo de descolonização. E por fim, nós vamos ver aí a questão árabe-israelense, né? Que é o conteúdo que foi utilizado no trabalho de vocês, né? E que também vai estar presente em algumas questões, alguns pontos importantes, alguns elementos bastante importantes para vocês relembrarem para avaliação. Então, basicamente é todo esse conteúdo, né? Já de antemão, passando aqui para vocês esses conteúdos que estarão presentes na avaliação bimestral. E aí, agora nós vamos então trabalhar, né, as questões que vão ser utilizadas nessa revisão para vocês, e com isso, nós vamos tentar buscar compreender melhor um pouco esses conteúdos para que vocês possam ter um êxito, né, bastante significativo na avaliação de vocês. Ok? Vamos avançando aqui então. Para nós começarmos nossa revisão, nós vamos começar lá do início, né? Obviamente, nós vamos tentar entender lá no início o populismo, né? Nas nossas primeiras aulas desse bimestre, nós falamos um pouco sobre a questão do populismo, do que se trata, né? O que é exatamente o populismo, né? Nós podemos entender o populismo da seguinte maneira: que eram movimentos políticos que tinham como pauta as questões de mudanças socioeconômicas, sobretudo para as classes menos abastadas economicamente. Com o fim da desigualdade, quais eram essas mudanças, então, que esses líderes populistas, né, que esse movimento populista, ele tentava buscar nas sociedades onde ele estava sendo implementado? A primeira delas era, obviamente, como eles tinham um apoio das classes mais pobres, mais baixas, né? A esperança da classe mais baixas ali ao ver e ao apoiar esse líder populista era que houvesse uma redução, né? Uma redução da desigualdade social presente ali naquele país, né? Já que essa desigualdade afetava significativamente as classes mais baixas, né? E como que eles poderiam então fazer essa mudança, essa diminuição da desigualdade social? Eles iriam fazer isso, o governante populista, ele iria fazer da seguinte maneira: ele iria melhorar o acesso dessa população mais carente a serviços básicos, né? Melhorar o acesso à saúde, melhorar o acesso à educação, o acesso à segurança, à moradia, entre outras coisas, né? Além de criar elementos, criar mecanismos que melhorassem a condição econômica deles, né? A condição financeira dessas populações, né? Acesso mais amplo, mais, vamos dizer, mais com mais oportunidades no mercado de trabalho, né? Qualificação para que ele possa, ao longo do tempo, melhorar, vamos dizer assim, a sua condição financeira, a sua condição socioeconômica, entre outros fatores. Todas essas pautas, elas foram usadas, elas foram levantadas pelos governantes populistas, né? Que nós vamos ver aí quais foram os principais exemplos. O populismo, ele vai surgir lá pelos meados dos anos 40, anos 50, né? Um destaque especial aqui para a América Latina, né? Nós vamos ver que temos aí dois grandes exemplos de lideranças populistas, né, na América Latina, e cujas marcas dessa liderança populista, elas vão perdurar por muitos e muitos anos nesses países e na região, né? Porque depois ela foi espalhando, ela foi se difundindo para outras regiões. Ok? Nós vamos observar aí a origem, então, né, desses movimentos populistas, e depois nós vamos ver qual seria a principal característica, qual seria os principais países aonde haveria essa atuação do regime populista, ok? Então, mais ou menos essa seria a nossa definição básica do populismo. Essa seria mais ou menos a nossa definição de o que seria, quais seriam as características iniciais do populismo, ok? Vamos observar então aqui, já que já estamos nessa pegada, vamos dizer assim, do populismo. Vamos ver então quais seriam essas características. Como que eu poderia identificar um líder populista? Qual é o principal, vamos dizer assim, o principal roteiro, né,
dessa liderança populista. O que que ele iria fazer que eu poderia dizer? Poxa, ele é um líder populista, ele tem uma agenda populista, né? Seria basicamente essas características. Quase todos os líderes populistas eram chefes de Estado, carismáticos e de forte apoio popular, né? Esse apoio popular seria importante para a manutenção dele, vamos dizer assim, das pretensões políticas dele. Porque ele sabia muito bem que. Ele sabia muito bem que esse apoio das massas, né, esse apoio dos grupos populares, seria de extrema importância para as pretensões políticas que ele viesse a ter mais adiante, né? Além do apoio popular, obviamente, ele deveria ter uma capacidade de articulação muito grande. Ele deveria compreender, né, tentar conhecer um pouco como que ele iria lidar com os vários grupos que compunham, né, a sociedade naquela época. Não eram apenas as classes populares. Ele tinha que lidar com diversos setores. Tinha a classe média, tinha, obviamente, as elites, né, as aristocracias. Tinha a questão dos militares também, a questão da igreja, a questão religiosa. Era uma série de interesses que ele tinha que saber lidar, e uma característica muito importante dos líderes populistas, né, das lideranças populistas, era essa capacidade de saber articular e era essa característica importante de saber articular e tentar atender, na medida do possível, as principais demandas de todas essas classes. E uma vez que isso acontecesse, obviamente que ele iria ter uma tranquilidade política para ele desenvolver tanto as atividades que ele realmente busca desenvolver no poder, né, de cunho econômico, de cunho social, como também a preservação do próprio poder dele, né? Se nós vamos observar as duas principais lideranças, né, do populismo na América Latina, eles tiveram vários períodos de ocupação do poder, né? Nós vamos ver aqui mais adiante quais seriam essas duas lideranças. E o fator, vamos dizer assim, que foi mais determinante para eles foi justamente essa articulação que eles tiveram em torno dessas variadas classes sociais que existiam, né, nos países, né, no caso aqui, onde o populismo foi influência, né? Além disso, nós vamos ter uma forte tendência nacionalista, né, onde o governante ele vai usar várias medidas de nacionalização, principalmente de recursos estratégicos, recursos energéticos do país, né? Porque ele vai saber, porque ele vai se utilizar, né, dessas tendências, dessas ações nacionalistas, para continuar tendo apoio popular, porque são medidas que vão ter um forte apoio da população local, né? Pela questão da soberania nacional, ele vai alegar a soberania nacional, vai alegar que era necessário para o desenvolvimento do país, entre outras coisas. Isso vai chamar a atenção e vai despertar o apoio da sua população local, né? E para isso se tornar cada vez mais intenso, cada vez mais evidente, a propaganda sempre estaria a serviço do líder populista. A propaganda ela sempre estaria a serviço da liderança populista, né? Fazendo comerciais diários, propagandas diárias do regime, né, do governo deles, mostrando os benefícios, né, que o governo deles a todo instante trazia para o país, né? Essas então seriam as grandes características do populismo, seriam as grandes características de um chefe populista, né? Chefes carismáticos de apoio popular que saibam interagir com os mais variados grupos da sociedade local, que tenham uma tendência nacionalista bastante efetiva, né, bastante forte, e que possa utilizar bem a máquina pública, né, que é, no caso, a questão da propaganda em prol do governo, em benefício do governo, ok? Então, todos esses fatores eles vão ser importantes, né?
para nós identificarmos, principalmente um governo populista, né? Principalmente os governos populistas que foram tendência, que foram bastante influentes, né? Bastante importantes durante o período dos anos 40, anos 50 e anos 60, né? Principalmente agora, né, que nós vamos ver aqui nessa próxima questão, quais seriam os principais exemplos de países populistas na América Latina? Disparadamente, nós vamos ter dois. Nós vamos ter a Argentina, né, e o Brasil. São os dois principais grupos, os dois principais países que mostram que vão ter exemplos populistas muito influentes na sua política, né? Na Argentina, nós vamos ter aí o presidente Juan Perón, né, que vai assumir por mais de 15 anos, 20 anos, vai assumir ali o poder. E nós vamos ter no Brasil Getúlio Vargas. Getúlio Vargas, que nós já vimos anteriormente, que ele tinha características híbridas, vamos dizer assim, né? O Getúlio Vargas, ele podia muito bem transitar em todos os setores da vida pública. Ele poderia transitar desde um movimento revolucionário, passando por um movimento autoritário, que foi o Estado Novo, e vindo na questão de um movimento democrático, que vai ser esse com uma pegada um pouco mais populista, né? Vai ser o mandato dele populista quando ele volta ao poder, né, de 1950, e fica até a sua morte, né, em 1954. Nesse pequeno período, né, se nós formos comparar com os períodos seguintes do Getúlio Vargas, nesse período ele vai ser um período mais abrangente no ponto de vista do populismo, né, porque ele vai tomar medidas extremamente populistas, como, por exemplo, a questão da nacionalização do petróleo, né, com a criação da Petrobras, a intensificação do apoio à classe trabalhadora, né, que ele já tinha feito isso lá na década de 30, com a consolidação das leis do trabalho, né, o apoio aos sindicatos patronais, aos sindicatos que estavam ligados a ele, né, entre outras situações, que vão fazer com que esses dois sejam os expoentes do populismo na América Latina. Então, tudo aquilo que nós vimos, que nós falamos, né, sobre o populismo, se aplica perfeitamente ao Juan Perón, né, que vai ser o criador do peronismo na América, na Argentina, e o Getúlio Vargas, que vai ser aqui no Brasil o criador do trabalhismo, né, porque a pauta principal do Getúlio sempre foi a questão do apoio aos direitos trabalhistas, o apoio ali à classe operária, que era uma classe que estava surgindo no Brasil. O Brasil estava começando a se industrializar e ele iria consolidar essa industrialização na década de 50, na década de 60, né? O Getúlio Vargas, com o início da industrialização no Brasil, dá o pontapé inicial do surgimento do operariado no Brasil, né? E essa classe teria muito apoio, teria muita, vamos dizer assim, importância, né, política para o Getúlio Vargas, ok? Vamos avançando aqui então. Justamente para falar um pouco sobre o peronismo, né? Do que se tratou o peronismo no, na Argentina, né? O peronismo, ele vai ser a denominação dada genericamente ao movimento nacional justicialista, né? Que foi criado através do pensamento do Juan Domingo Perón, né? O Juan Domingo Perón, ele vai ser eleito presidente a partir de 1946, né? Ele era do Partido Laborista, né, que é a vertente argentina, vamos dizer, do trabalhismo que o Getúlio Vargas iria criar aqui com o PTB, né? Os mesmos ideais, as mesmas ideias de apoio a trabalhadores, de concessão de benefícios e de bonificações à classe trabalhadora argentina, visando o desenvolvimento do país, o desenvolvimento da indústria argentina, visando também o apoio maciço dessa classe as causas e a agenda do Perón, né, ele vai tomar essa série de medidas. E ele vai ser um presidente amplamente apoiado pela classe operária. Mas, como eu falei para vocês, quando nós falamos ali da definição de um líder populista, ele sabia transitar muito bem entre o operariado e as elites aristocráticas, as elites industriais que tinham a influência econômica no país, né? Ou seja, ele conseguia conciliar muito bem os interesses de cada um desses grupos, né? E isso o fez manter no poder por vários anos até a sua morte, né? Até a morte dele em 1973, né? Essa capacidade de articulação entre os vários grupos da sociedade argentina, ok? E o que que se tratava então? Como que era o trabalhismo no governo do Perón, né? Como que o peronismo
ele lidava com essa questão dos trabalhadores, né? O trabalhismo, basicamente, era a política que defendia o apoio aos operários e aos descamisados. O que que eram esses descamisados? Os descamisados eram as classes mais baixas da população. Eram aquelas pessoas que não tinham condições de ter um acesso significativo a serviços básicos, né? E como que seria, então, esse apoio que o Perón iria dar a esse pessoal, né? O apoio dele seria basicamente beneficiando, seria criando programas assistenciais, né, visando diminuir um pouco essa desigualdade e garantir um acesso, mesmo que mínimo, mais um acesso, vamos dizer assim, importante dessas classes a serviços básicos, como saúde, como educação, como moradia, melhoria das condições de trabalho, né? Principalmente no grupo dos operários, né, da classe industrial, da classe trabalhadora, através dos sindicatos que eram ligados ao governo peronista, né? Ao governo peronista, aonde os sindicatos eles eram ouvidos pelo governo e o governo fazia uma articulação para atender e conciliar esses fatores, né? O trabalhismo no governo do Perón, ele não ficava apenas voltado à questão dos trabalhadores, como no caso era aqui o trabalhismo do Getúlio, né? Ele atendia até aquelas pessoas que estavam em condição de vulnerabilidade. E isso fez com que ele ficasse por bastante tempo no poder, né? E tivesse altíssimo apoio da classe popular argentina. Ok? Saindo um pouco então, gente, dessa questão dos movimentos populistas, nós vamos para o nosso próximo capítulo, né? Que foi o processo de descolonização afroasiática, como nós já chegamos a ver. Depois da Segunda Guerra Mundial, depois dos eventos lá que aconteceram na Europa, houveram várias transformações significativas. E a pergunta que está aqui, ela justamente quer saber quais foram esses fatores que contribuíram para o processo de descolonização da África e da Ásia. Quais foram esses fatores, então? O que que nós podemos classificar? O que que nós podemos dizer de fato específico? Quais foram os fatores, né, responsáveis por esse processo? Os fatores seriam basicamente o enfraquecimento político e econômico das grandes metrópoles europeias após as duas guerras mundiais e o surgimento de movimentos nacionalistas, né, nas colônias, né? Nós vamos ver que vão existir vários movimentos, principalmente na Ásia, por exemplo. Nós vamos ter o um movimento na Indochina, né, que vai causar a guerra na Indochina pela independência da região, né, onde vai estar ali o Vietnã, o Camboja, o Laos, né? Nós vamos ter vários movimentos nacionalistas na África, na Argélia, em Angola, em Ruanda, entre outros movimentos, né? E nós vamos ter também o surgimento da Guerra Fria, né? Termina a Segunda Guerra Mundial, logo vão surgir duas grandes potências mundiais em busca de várias áreas de influência. E um monte de, vamos dizer assim, várias colônias, né, se tornando independentes, se tornando países independentes, era um ambiente ideal para que tanto os Estados Unidos quanto a União Soviética, que eram as duas potências da Guerra Fria, começassem a querer influenciar essas novas nações a seguirem a sua ideologia, né? Ou seguir a ideologia capitalista, né, liderada pelos Estados Unidos, ou seguir a ideologia socialista liderada pela União Soviética, né? Tipo, eram mercados interessantes, eram áreas interessantes de influência que eles queriam lidar, ok? Então, esses fatores aí, a Segunda Guerra Mundial, principalmente, foi um desastre econômico para a Inglaterra e para a França, que eram as duas grandes potências coloniais, né, da Europa. Tinham várias áreas, principalmente na África, né? A Inglaterra tinha várias áreas, várias colônias africanas, a França muito mais ainda, principalmente ali no norte da África. E esses fatores foram determinantes para que aos poucos, principalmente nas décadas de 50 e 60, houvesse a aceleração da independência das várias regiões colonizadas da África, ok? Vamos observar aqui que nesse meio tempo também surgiu tendências de, vamos dizer assim, neutralidade, né, vamos dizer, que no caso vai ser aqui a questão dos países não alinhados. O que que se tratava essa política dos países não alinhados? O que eram esses países não alinhados? Era a diretriz de ação de vários países recém-independentes da África e da Ásia.
por exemplo, o Egito, a Índia, a Indonésia, aonde qual era o objetivo principal? Eles não iriam se sujeitar às potências da Guerra Fria. Eles iriam ser um terceiro caminho, vamos dizer assim. Por isso o nome não aliados, né? Essa diretriz ela vai ficar efetivada na Conferência de Bandung, né, que vai ser realizada na Indonésia. Essa Conferência de Bandung ela vai definir então o surgimento desse grupo político de países não aliados, né? Vamos ter lá a liderança do Egito, né, no caso do presidente, né, do Egito, o Gamal Abdel Nasser. Nós vamos ter na Índia a liderança do Jawaharlal Nehru, né? Nós vamos ter lideranças da Indonésia, vamos ter lideranças de vários outros países, principalmente países recém-independentes, né? Que eles já estavam há muito tempo sob o domínio das antigas metrópoles europeias. E eles não iriam aceitar estar sob domínio de outras potências, né? No caso, Estados Unidos e a União Soviética. E eles preferiram traçar uma linha de neutralidade entre diante desse conflito da Guerra Fria. Ok? Vamos aqui, então, agora falar um pouco sobre a questão da independência nas colônias africanas, né? Abrindo um parêntese aqui, se vocês observarem no livro didático de vocês, que alguns movimentos de independência na África, alguns não, a maioria, vamos dizer assim, eles tiveram grandes consequências e consequências muito sérias do ponto de vista do processo, né? Vamos dizer que houveram vários conflitos, houveram guerras, né? Houveram situações de confrontamento entre metrópole e colônia. E aqui nós vamos citar um exemplo clássico, né? Um exemplo dessa situação, que foi o processo de independência da Argélia. Como que se deu esse processo de independência da colônia argelina? A Argélia, ela fazia parte da França, né? Era uma das regiões ali colonizadas pelos franceses. E nós vamos ver então que a Guerra da Argélia, né, ou a Guerra de Independência da Argélia, que durou ali de 1954 até 1962, né? Nesse conflito nós vamos ter, vai ser um dos mais importantes e um dos mais violentos, né, das colônias francesas, um conflito de independência em relação às colônias francesas, né? Durou aí basicamente 8 anos e teve um saldo bastante significativo de vítimas, né? Por exemplo, foram mais de 300 mil argelinos mortos nesse conflito. Um pouco mais de 27 mil soldados franceses e a fuga, né, o êxodo de 900 mil colonos franceses, né, os colonizadores franceses que viviam ali na Argélia, após a independência, tiveram que deixar a região e voltar, né, ou ir para outras regiões, né. Tivemos aí batalhas importantes, como a Batalha de Argel, né, que foi decisiva, vamos dizer assim, para o desfecho do conflito em favor dos argelinos, né. Isso daí, vamos dizer que foi um dos pontos iniciais para o processo de independência de várias outras regiões pertencentes, né, ao território francês, né? E foi uma das primeiras nações aí, a Argélia foi uma das primeiras nações a se tornar independente, né, desse processo de descolonização, né, das outras áreas sob domínio da França e outras potências europeias. Ok? Vamos observar aqui a nona questão. E já sair um pouco, né, para o caso da África, sair um pouco para a Ásia, né? Nós vamos tentar compreender como que se deu o processo de independência na Ásia e o processo de independência na África. Na África, nós vamos ter algumas consequências, né? A consequência principal vai ser o processo pós-independência. As nações estariam sob a influência da Guerra Fria e dentro do território haveria disputas internas para saber quem queria controlar o poder, o que desencadeou inúmeras guerras civis no território, né, no território africano. Muitas dessas guerras civis tinham o apoio de Estados Unidos e União Soviética. Os grupos rivais, eles tinham apoio tanto de Estados Unidos quanto de União Soviética na questão de armamentos, na questão de treinamentos, porque para eles era importante ter um aliado ideológico naquele novo país, né? Seja ele um grupo, um aliado da direita, um aliado da esquerda, né? Um aliado capitalista, um aliado de um grupo socialista. Era muito importante para mostrar para o conflito como todo, como era o conflito da Guerra Fria. Ok? Várias mortes, como foi no caso de Ruanda, de Angola, entre outras coisas, né? Na Ásia, nós vamos ter destaque principal
para a região da Índia e para a região da Indochina, né? Na Índia, a Índia era uma das grandes colônias, né, do Império Britânico. Aos poucos, ela também foi anseando, vamos dizer assim, o seu processo de emancipação, o seu processo de independência, né? E qual seria, quem seriam as pessoas que teriam destaque importante nesse processo de... Quais seriam as pessoas que teriam destaque importante nesse processo de independência? No caso aí, o destaque importante vai ser o papel do Mahatma Gandhi, né? E qual seria o papel dele? Pô, o que ele desempenhou nesse processo, né? Basicamente, ele mobilizou a população indiana a lutar pela independência, porém, não numa forma beligerante, né, como aconteceu nas outras várias colônias, tanto na África quanto na Ásia, né? Ele pregava a satyagraha. Satyagraha era o princípio da não violência, ok? Satyagraha, o princípio da não violência, era um dos princípios que ele pregava. Ao invés de partir para o confrontamento direto, ele preferia a questão da desobediência civil, né? Os protestos pacíficos, o boicote, vamos dizer assim, aos produtos ingleses, né? O boicote ao pagamento de impostos, né? E todas essas medidas, obviamente, deixaram a Inglaterra bastante enfurecida, porque a Índia era uma colônia que gerava muitos recursos ao território britânico, né? Ao Império Britânico. E de repente eles faziam esses movimentos de não comprar, de não fazer o mercado funcionar da Índia, em favor da Inglaterra, e isso gerou inúmeras prisões do Mahatma Gandhi. Porém, eles percebiam que cada vez mais que o Mahatma Gandhi era preso ou que ele fazia greves de fome, né, em favor da causa, milhões de pessoas, não diria nem milhares, milhões de pessoas aderiram à causa da independência da Índia, que é o que vai acontecer no ano de 1948, se eu não me engano, 1947, 1948, que é quando a Índia ela consegue, né, a independência por parte do Reino Unido, né? A Inglaterra, enfim, concede a independência da Índia. Porém, assim como aconteceu na África, o pós-independência da Índia foi bastante turbulento por questões religiosas. Nós tínhamos ali conflitos entre hinduístas e muçulmanos, né, que vai desencadear no desmembramento da região indiana, o surgimento do Paquistão. O próprio Gandhi vai acabar sendo vítima dessa dissidência religiosa, vamos dizer assim, e também do extremismo. O Gandhi ele vai acabar sendo assassinado 2 anos depois, por um extremista indiano. Porém, o papel dele é, sem sombra de dúvida, bastante importante, sobre esse processo de independência da Índia, da luta da independência indiana. Ok? E aí, para finalizar, na aula de hoje, né, finalizando a aula de hoje, nós vamos falar sobre um dos movimentos mais importantes e impactantes desse processo de descolonização, que foi o caso da África do Sul, que foi o caso do apartheid, né? O apartheid ele vai se referir a uma política racial implantada na África do Sul, o que é algo bastante até impressionante, porque a África do Sul, a maioria é a população negra. Porém, a minoria branca, né, que era a única com direito a voto, ela tinha o poder político e econômico do país. Ela podia decidir o que seria feito, né? E aí o que ela faz? Ela começa então a criar medidas e políticas de segregação racial bastante expressiva na região, no país da África do Sul, né? A ponto de pessoas, vamos dizer assim, das pessoas da maioria negra que tinha na população sul-africana, elas somente ficarem restritas, a sua circulação até ficar restrita a algumas regiões. Eles não poderiam andar no mesmo ônibus que brancos. Eles não poderiam andar no mesmo bar, na mesma lanchonete que houvessem pessoas brancas, né? Se houvesse uma pessoa branca entrando no ônibus e a pessoa negra estivesse sentada, a pessoa negra ela deveria ceder o lugar à pessoa branca, simplesmente por conta da cor da sua pele. Essa política foi uma política bastante preocupante, vamos dizer assim, e ela vai durar até os anos 90, que é quando, né, um dos grandes líderes do apartheid, uma das lideranças importantes dessa questão racial no mundo, que vai ser o Nelson Mandela, ele, né, o que era uma das lideranças contrárias ao apartheid, pregava a questão da resistência contra o apartheid, né, em 1994.
ele acaba sendo eleito presidente, vamos dizer assim, da África do Sul. Né? O fim do apartheid, né? O fim da imposição de legislações bastante restritivas, bastante segregadoras, vai se acontecer com a eleição do Nelson Mandela para a presidência da África do Sul, né? O que vai oficializar o fim desse regime, ok? Gente, basicamente esse é o conteúdo da nossa primeira fase da revisão, né? Alguns desses conteúdos eu espero que sejam bastante importantes para vocês, né? Eu vou enviar para vocês agora o conteúdo, né? A lista de atividades. Vocês façam essas atividades, todas elas são 20 questões. Né? Nós temos aqui tem uma base para 10 primeiras questões. E na próxima aula nós vamos responder as 10 restantes, né? Que vai ser sobre mais temas relacionados ao nosso conteúdo da prova. Ok? No mais é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida, estarei à disposição para ajudá-los. E é isso. Um forte abraço a todos. Estudem para essa revisão. E até a nossa próxima aula.